Chegou essa peça para mim aqui hoje, estou muito feliz e vim trazer isso para vocês, para me abrir junto com vocês aqui na nossa marcenaria Buma Arts. Quem me assiste aí, se não conhece já. É uma peça que eu esperei um bom tempo, Deus preparou que deu tudo certo de conquistar. E hoje eu estou mostrando para vocês, vou abrir agora na verdade, preciso de uma faca, produção, alguma coisa. Certo, tesoura serve também. Ó, frágil, né? Vamos ver, eu tô bem ansioso também para abrir, né? Eu queria ter aberto antes, porque a ansiosidade não é fácil, né? Mas eu segurei, falei, vou fazer um vídeo para abrir. Não sei como que vem. Deixa eu conferir. Aqui, ó. Meu Deus, como que abre isso aqui? Aqui, ó. É bem pesado, pesa em torno de uns 7 quilos aqui. Por uma caixinha dessa. É uma conquista muito grande aqui. Nossa, uma caixa de madeira. Que da hora, meu. Ó. Pera aí. Tá vendo? Tô bem alegre. É um momento bom aqui do nosso canal, da nossa página. Tirar aqui, olha só, aqui, ó, arte diamante. Olha o capricho que vem essa peça, olha, até aqui, ó, arte diamante, foi lá onde foi o pedido. Eles não mediram esforço para trazer isso para mim. É uma peça que minha máquina, que ela não tinha essa peça, no catálogo, por ser uma marca meio, uma máquina meio nova aí no mercado. Não mediram esforços, fizeram para mim. Vou abrir aqui, ó. Tô bem ansioso, deixa eu tirar essa caixa aqui. Opa! Ó, tô bem ansioso. Olha o capricho disso. Vem uma ferramenta, com certeza para montagem. Esta caixinha. Já vai ver o que tem nela. Pera aí, deixa eu ver como que eu tiro aqui. Não, mais carinhoso. Eu sei que a ansiedade é grande. Olha isso, gente. Olha esse eixo. Olha, só de ver aqui o olho até brilha, porque realmente isso aqui é uma conquista muito grande. Deixa eu apoiar ela aqui, ó, para não estragar nenhuma pastilha. Isso daqui é um eixo do desengrosso. O meu desengrosso é um bonder. Normalmente o pessoal não tinha no mercado esse eixo. Que eu conheço até hoje, só Arte Diamantes fabrica esse tipo de eixo. Eixo com insertos. Esses insertos aqui é para alto desempenho de corte. Então você, aquele negócio de faca, ficar afiando faca, que é. Eu afiava faca, já passei como afiar faca no canal, mas só que é uma coisa difícil. Até para mim que eu trabalho com isso, era um pouquinho difícil de fazer. Imagino para quem não tem as manhas de fazer. Já esse eixo não, esse eixo acaba todos esses problemas. Não precisa afiar a faca, não precisa de nada. Aqui é só pastilha. Nossa senhora, aí a qualidade disso aqui. Ó. Pega bem pertinho aqui, ó. Já vem até com os rolamentos, ó. Olha esse eixo pastilhado. Essas pastilhas aqui, ela cega um lado, você só inverte ela. Ela tem 4 horas de corte. Uma, duas, três e a quarta. Então estragou um lado, estragou uma ou outra, você só inverte e já era. Já tá pronto já. Mas olha só o capricho desse eixo aqui, ó. Então, esse daqui é o eixo normal que vem nessas máquinas, ó, ele vem uma lâmina só. E essa lâmina aqui é de aço rápido. Ela faz esses dentes aqui, ó. Nossa, aí já era a lâmina. Aí você afia, dá um ou dois afiamentos por lâmina, depois você já tem que comprar outra lâmina. E não é barato. Já esse não. Se você estragar
coisa estragar algum lugar, tipo assim, estragou essa pastilha, você não precisa substituir todas. Você só vai virar o lado dessa daqui. Então, no custo e benefício, na verdade, vai ficar mais barato para um desempenho muito maior. Então, olha, é uma coisa muito boa. Tá vendo como que fica, ó? Fora isso, quando não faz dente, ela cega muito fácil. Você passa uma madeira um pouco mais dura, tipo um embuia, um IP, a máquina chega até chora para passar com essas lâminas aqui. Por quê? Porque ela não, ela perde o corte, ela acaba forçando a máquina, ela esquenta a máquina e não corta muito bem. E ainda cega a ferramenta, né? Com essa daqui não. Esse corte de metal duro aqui normalmente é usado para cortar ferro. Imagina como que é o desempenho dela na madeira. Eu já medi aqui, esse eixo aqui 30, 33 centímetros, né? 330 milímetros, mesmo tamanho certinho. Vou estar fazendo a substituição. Vou mostrar o passo a passo como fazer a troca. Esse desengrosso aqui é um desengrosso Vonder. Eu acho que tem bastante gente que tem ele e não sabia que tem fabricação desse eixo. A Arte Diamantes fabrica o eixo. Se você tem uma máquina que não tem no catálogo, eles vão puxar as medidas e vão fabricar o eixo para vocês. Eles dão toda a atenção lá no atendimento, né? Fora a infinidade de ferramentas que eles têm. E trago isso, vou mostrar tudo no canal para vocês, como montar na máquina, como está substituindo o eixo de facas e colocando o eixo pastilhado, o desempenho vai dar a diferença passando a madeira nas facas, passando a madeira nas pastilhas, você vê como que o desempenho, o barulho, acabamento que fica o material depois de passar, e vai ser no próximo vídeo, então já não perca essa chance, já clica em se inscrever aí. Clique em seguir, ative as notificações para não perder o vídeo. E vou estar trazendo para vocês conteúdo bastante relacionado a isso, para mostrar realmente o quão isso é necessário no desengrosso. Ah, esqueci de mostrar isso aqui, ó. Essa caixinha que veio duas pastilhas reserva, já com eixo. Essas pastilhas são bem afiadas, ó. Olha o acabamento, pastilha de metal duro. Isso aqui é para corte em alta rotação. E a ferramentinha para você estar substituindo as pastilhas. Foi muito caprichoso no serviço. Eu gostei muito do serviço que eles prestaram. Material de excelente acabamento. E eu vou estar mostrando isso na prática para ver o desempenho que esse eixo vai me trazer aqui e os benefícios. Então, não esquece, clique em seguir, compartilhe o vídeo se puder. Vou estar deixando o link aí. Vou deixar no vídeo mostrando aí embaixo aí, vai estar em algum lugar embaixo, no começo ou no final. E o contato deles para quem está querendo adquirir um eixo desse, eles não têm só eixo, eles têm uma infinidade de ferramentas lá para tupia, tem um disco de 12 mm de pastilha também, que é novidade no mercado aí. E vou estar passando o contato aí para vocês que estão conseguindo adquirir isso aqui, que eu acho que vai ser muito bom para vocês também. Muito obrigado, até a próxima. Valeu!